Hoje, esta casa pode cometer uma grave violação dos direitos das comunidades quilombolas que existem na região de Alcântara, no Maranhão, que poderão ser impactadas caso seja aprovado o acordo de salvaguardas tecnológicas firmado entre os governos do Brasil e dos Estados Unidos para a exploração comercial do centro de lançamento de Alcântara. Um espaço que, sem dúvida nenhuma, pode ser aprimorado com um projeto soberano de desenvolvimento aeroespacial do nosso país, mas que, de maneira alguma, isso poderia ser feito às custas do sofrimento dessas centenas de famílias quilombolas. Há uma história de mais de 30 anos de violações praticadas pelo Estado brasileiro. Famílias foram removidas no passado com a promessa de que seriam indenizadas, de que teriam suas terras tituladas, e nada disso foi assegurado. E hoje essa história se repete. Lamentavelmente, o presidente Rodrigo Maia optou por um entendimento aqui na Câmara dos Deputados que despreza os direitos das comunidades quilombolas. O senhor presidente poderia ter optado por respeitar a Convenção 69 da Organização Internacional do Trabalho, que determina a necessidade de consulta prévia, livre e informada às comunidades atingidas por medidas legislativas e administrativas que afetem os seus modos de vida. Não é esse entendimento da casa, não é esse o entendimento da assessoria da mesa diretora, que prefere passar por cima dos direitos das comunidades para levar um processo legislativo completamente viciado, completamente anticonstitucional, completamente contrário àquilo que deveria preservar o Estado brasileiro. Joga a responsabilidade da consulta prévia para o Poder Executivo, tirando a responsabilidade do Poder Legislativo de barrar desde já essa medida. A Folha de São Paulo revelou na última semana que o ministro da Ciência e da Tecnologia, Marcos Pontes, mentiu sobre a situação das comunidades quilombolas de Alcântara. Ele tem dito que as comunidades não serão afetadas pelo acordo de salvaguardas tecnológicas. Posição contrária que já foi admitida pelo Ministério da Defesa, que diz sim que as famílias no entorno da base poderão ser removidas para viabilizar o projeto de exploração comercial do centro de lançamento de Alcântara. O ministro Marcos Pontes não só mentiu, como pela revelação feita pela Folha de São Paulo, tem tocado um plano muito avançado de remoção daquelas famílias. Ora, a Convenção 69 da Organização Internacional do Trabalho determina que qualquer medida legislativa que possa afetar comunidades e povos tradicionais precisa ser submetida antes a uma consulta prévia, livre e informada junto a essas populações. Um processo que está sendo violado pela Câmara dos Deputados por uma decisão da mesa diretora que não tem sensibilidade e que prefere rifar a Constituição Federal para privilegiar o bolsonarismo, para fazer uma concessão para o governo Bolsonaro, para ostentar uma mentira que já está mais do que desmascarada. Nós estamos aqui, incansavelmente, do lado certo da história, do lado desses cidadãos e dessas cidadãs do Estado do Maranhão e de todo o Brasil, que são negligenciados pelas políticas públicas e por essa maioria de homens brancos, herdeiros, ricos, que não têm compromisso de verdade com as maiorias sociais. Quilombola é cidadão do Maranhão também. E quando falam aqui que os interesses do Maranhão estão acima de tudo, na verdade estão ignorando essa população que sofre historicamente com essa violência. Hoje, na Comissão de Cultura, nós aprovamos um convite para que o ministro Marcos Pontes venha à Câmara dos Deputados prestar esclarecimentos sobre a denúncia revelada pela Folha. Por que o senhor ministro mentiu? Há um plano de remoção daquelas famílias quilombolas já em andamento. Eles têm até uma campanha de comunicação pensada com imagens dos quilombolas para ganhar corações e mentes, usando um termo do ministério da ministra Damares. Eles têm já uma estratégia de convencimento, porque, embora a base do governo queira dizer que não vai afetar essas comunidades, toda a trama já foi armada. Mas nós estamos aqui, de pé, sabendo que nós estamos fazendo a defesa correta, justa, ética, de boa fé e fundamentada tecnicamente. Hoje vocês podem vencer, mas não passarão no tempo da história.